Oi, galera, tudo bem com vocês? Muito prazer, meu nome é Eduardo, sou treinador de goleiros. Mais um vídeo novo no meu canal do YouTube, que eu vou colocar lá, postar esse vídeo sobre luva de goleiro, que é treinador de goleiros Eric. Vou postar também no meu Instagram, que é Eric, treinador de goleiros. O link do canal vai ficar na descrição do Instagram, no meu Facebook, que é Eric Eduardo, treinador de goleiros, e no meu TikTok, que é Eric Goleiro Underline 01 Oficial, Eric Goleiro Underline 01 Oficial. Vai lá, curta, compartilha, deixa seu like, ativa a notificação para você estar recebendo o vídeo. Deixa nos comentários de vídeo vocês gostariam de saber sobre o mundo de goleiros. Tudo curiosidade. Eu vou mostrar rapidamente para vocês sobre a luva, um esporte, a melhor luva do mundo que eu tenho. Faz uma semana que chegou para mim, direto de São Paulo. Aqui, ó. A pegada. Tô nem relando direito na bola, ó. A bolsinha também dá um esporte. Aí, ó, um design da bolsinha mais clara, que dá para ver a luva na hora que você compra. Logicamente que dá para você tirar a luva dentro da bolsinha, mas é um material mais sofisticado. Também a luva da luva. Hoje em dia os designs estão mais sofisticados das luvas. Antigamente era uma tonalidade, uma cor. Hoje em dia são várias cores. Estou com a luva mais tradicional, palma branca, uma cor forte aqui em cima, preto, com a minha luva tradicional da OneSport. OneSport aqui. Entendeu? No velcro. Dá para você escrever o nome. O goleiro escreve seu nome. É caso para deixar sua marca registrada. Hoje em dia existe vários modelos, um esporte preto, colorido, enfim, como a palma da mão. Então eu espero que vocês garantam a sua lá. Vai lá nas minhas redes sociais lá. Deixa os comentários lá. Dá aquela força pro canal e as redes sociais para estar crescendo junto com a ajuda de vocês. Beleza? Espero que vocês gostem desse vídeo aí. Fique com Deus, forte abraço. Excelente semana aí. Valeu!